Estás em Tiger. Oh, Tiger. Oh, Silva. Menos acordado. Já acabaste? Quer dizer, eu estou quase, mas. Ah. Se quiseres fazer a tua banana. Tu tens 39, eu. Não! A banana! Para chutar para o bolo! Quer dizer, nenhum e cuidado! Faz a banana! Mas tens de fazer fora da área! Olha, o outro até se sentou. Olha, já está. Ai, está cansado. Acerto! Também estou cansado de estar à espera, mas olha. Ah, não sei. Eu sei que sou um líder. Onde eu sei que é o líder. Falta! Olha aí que eu também quero. Quero me divertir, né? Deixa-me aqui, Biara. Deixa-me aqui. Ah, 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 então. Era o outro. Ou o ferro. Quer que eu me chamar? Quer que eu me chamar? Hã? Ainda me arregando aí. Ai ai, ou até-me de sentar também, tu queres ver? Pronto, eu sento-me também, não quero que eu estás caladinho? Eu sento. Pronto, está à espera também. Então precisas de uma xuxa. Nem precisas, estás calado? Então, eu deixo-me para dar-te a xuxa. Olha, para aí. Ah, não, esquece. Deixa eu ver aqui. Ah, não dá para entrar na dele. Não é do Carlos. Na conversa. Como é que é de foto? Não é eu. Olha para isto, marcas tudo. Quando vou passar isto. Eu? Eu já mandei a minha primeira apoia, já. Yeah. Foi antes da atualização do Nerfarin and Demand. Ai. Foi aqui na. Olha, foi neste mapa. É ali, já deram start. Mas yeah. Tu não viste a. Acho que eu mandei print. Eu fiquei 61-0. 60 ou 61-0. No último deathmatch. Pegando a partida. Agora queria era mandar no Free For All, né? Mas também é raro eu jogar no Free For All. Que da bola, meu! Vou morrer aqui! Deixa eu ver se eu tenho alguma mensagem. Medical mission. Bora lá, Silva. Mas deixa marcar, chutar. Faz a limpa. Só deixa chutar uma vez para o bolo. Como assim, bora lá, Silva? Ganda update.
Foi um gajo. Não, o gajo Não, foi eu ele. Não, não, disse para ele não, não, não. fazer a limpa, não eu, não disse que ia fazer a limpa. Quero é que eu faça. Claro, tu também podes fazer, né? A limpa, se quiseres, né? Mas não estou por isso. Olha, costas. Tu queres ver a ponta do canal? Eu queria dizer que está aí à frente. Já estou na base deles. Olha aqui eu. Olha só a minha entrada. Também ele está chamado. Espera lá, eles estão a dar bem também. É só do fim, tomate. Eles também foram. Olha, tem ali. Eu não estou a achar que eu ia vir, não. Tenho drone squad, attack chopper e strike team. Tem estado a correr bem, por acaso. Quer dizer, mas eu gostava também de matar alguma coisa, não encontro nada. Vocês fazem aí a limpa. Ah, cabrões! É que nós estamos a nascer, meu? Mano, já está em todo lado, my friend! Encontrei agora aqui um. É, meu, eu só queria puxar um drone squad. Não vejo ninguém. Eu só vejo o chat ali das kills a subir e a nada. Olha, desculpa, peço desculpa, agora sério. Ih, cabrão. Ela. Ei, Jesus. Foi com o tech deploy. Foi o tech deploy ali. Já tem primeiro, assim que é. Estava quase em último, já tem primeiro outra vez. E na minha cama? Boas! Boas! Olha isto, olha a nossa team, olha a nossa team, Carlos. Carlos, nossa team.
Olha a nossa desista, meu. Oh, tu não estás a entender, eu estava tipo 9-1 porque não encontrava ninguém. Tipo, faltava tipo, estava 70-0, 70 para aí 20. Eu não encontrava ninguém. Tipo, depois do nada encontrei essa gente toda aí. Oh Silva, tu vais estar no sábado? Ah, ok. Quando puderem, convidem se houver espaço. Está a ser muito, muito tenebroso aqui, mano. Oh, agora queres ver que eles vão quicar a gente toda? Eu vou ser logo o primeiro, que eu estou sempre a matar pelo menos uma vez o Sambinha. Mato sempre uma vez o coitado. Eu espero bem que o coisa não seja core. É que se for hardcore, Jesus, tchau. Mas agora se for core é um bocado mais lixado. Fogo, outra Não, mas vez eles aqui podem meia hora à espera. querer. Foi, olha. Está com medo, só. Está com medo. Só somos 5 agora. Ah, já entrou o Jorge, coitado. Tinha saído, mas já está aí de volta. Olha, eu vou-me sentar aqui outra vez. Vai, senta-te aí, pronto. Oh, já saiu outro. Agora quem é que saiu? Foi o Seeker, ou o que é que é? É o Seeker. É isso. É um puto estúpido. Olha, já foi mais um, queres ver? Oh, Jesus. Ah, pronto. Killer Coivos? Quem é o Killer Coivos? Killer Coivos. É o Killer Killer Coivos. Coivis. Agora vamos jogar aí com o outro. Ei, mas neste mapa. Depois entrava contra eles. Eu lembro. É o Almiranha. Eu O lembro-me Almiranha. dessa parte. É o Eu era Almiranha. só aranhas. Almiranha. O Carlos, olha, agora eu vou andar perdido, que vai ser a primeira vez que eu vou jogar neste mapa. Eu nunca o joguei porque disseram sempre que é uma bosta. E estavam sempre, olha. É o Havana. Então pera, eu também vou seguir nas snipers. E aí, eu vou, snipers. Ai ai. Killer Coivos. Não, Killer Coivos. Agora só está aí o Somboinha e o Jorge, que eu disse que eu era. Olha, eu e o Narcos quitou, então, Narcos. Eu vou sniper com o Silva. Ah, tá. Ah, também quitou o Silva.
É o killer com ovos. Tô perdido. Olha, Zé, então. Então, amigo, estás a dar para o amigo? Amigo, amigo, amigo. Bota, bota, mete, mete. Carlos, tu viste aquilo? Tu viste eu ali com o gajo? Ao lado do gajo. É, agora matou-me. Só snipe. Tu, pussy de merda. Só snipada, marido. Então. Espera, estás no shareplay, Carlos. Se caga a ma... Oh, caga-se o mapa. É o mapa calhar, calhou a minha frente. E... Viste aquilo que eu mandei de soco? Queres ficar sempre primeiro? Queres ficar sempre primeiro? Viste aquilo que eu mandei de soco? Quer ficar sempre primeiro? Ah, tu escolhes aqueles que tu já sabes como é não que é. Não conheço o mapa, a cena é essa que eu tô... Ah, este mapa é fixe. Oh, olha, pensava que aquilo era um gajo. Oi. Oh, killer coivos. Estás a abusar. Oh, coivos. Mas, olha, este é sempre o chato da partida toda, olha. Ninguém morre do time deles. Espera, o Saminho morreu agora. Estão sempre a fazer limpa os gajos, olha. Ah, mas este gajo, what the fuck? What the fuck? Fô. Eu não conheço este mapa, gira o flé, flé, flá. Gira, flé, flé. Vai lá para aqui, amiguinho. Não, não, mano. Olha, eu ganhei hoje. É. Eu ganhei hoje. Longe de locks. Ah, foda-se, me comprares. Jesus. Mano, não atingiu. Olha, eles quitaram todos. Como é que é, meu puto? Ok. O ultimate matou-me. Que é? Aí. Oh, killer coivos. Espera aí. Foi este palhaço. Está-me a destruir os cortrigos e está-me a matar. Agora fica só deitar lava. Oh, olha. Cagão, só para comer talé, siga de merda. Agora uma treta aqui entre teammates agora. Não me mates, é fogo autista. Olha, estou a achar que isto é um boneco outra vez. Não mais, olha, e matou-me teammate lá atrás. Por trás. Já, yeah, nasceram atrás. O gajo deu-me que atrás. Esse gajo está a ser muito chato, mano. Eu vou continuar a matá-lo, que eu nem quero nem saber. Se eu matar mais alguma vez, depois até ser quicado, olha. Ah! Oh mano, como assim um gajo vira rápido e fica ali a acampar, mano? Hard camp. Hard scope e o caralho. Espera, aquilo é um gajo. Espera. Não, calma lá. Tenho que um gajo. Ok. Oh mano, olha para isto, olha, eu quero ver este scope. Oh my dog. Pro player, my friend. Esse não lhe apetecia morrer hoje. Só amanhã. Cuidado, deve estar gente atrás. Ai, toma, Jorge. Tá puto. Como é que é?
É o Jorge, é o Jorge. Meu puto. Foda-se, olha para eu disse cagados. A ele, sou teu fã, e o gajo conhece-te de algum lado. E eu já disse o teu fã. Olha, tu vais me matar outra vez. Agora não matas, né? Vês que tá, podes ser quicado, agora já não matas. Foi lá. Foi campados de merda! Esse sambinha aí agora é o que me rouba de vez em quando o primeiro lugar, quando lhe apetece. Não é por muito, mas quando quer. Olha, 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 olha isto. Não ter um shield aqui. Rodou, my friend, rodou. O outro vinha matar outra vez com bazuca, foi quicado, eu acho. Ao começar a assistir-me. Ah, mano, a sério? Como é que está a ser. Oh, mano, a sério, vale a pena. Olha, eu vou deixar de jogar esta partida, estou a perder muito KD já. Atrás-te, Silva, atrás-te. Os gajos decidiram acampar todos. Depois. Oh, caralho. Eu não sei por onde é que eu consigo. Olha, aqui não consigo passar. Calma aí. Nossa, um lightning strike. Mano. Olha, o meu jogo crashou. É, o meu jogo foi abaixo. Foda-se. Oh, mano. Oh. Por trás, puto. O meu jogo do nada foi abaixo. Mano, então. Agora vais ter de entrar tu outra vez. Para eu poder entrar. Olha para. Oh, foda-se, não vale a pena. Aí, tô... mano, ocorreu um erro na aplicação seguinte. Ah, isto vai ficar no 0% até uma meia hora. Olha. Meia hora depois ainda não está no 0%. Oh, mano, a sério, não mataram ainda, caralho. Oh, vai, oh, mano, eu sou... Olha, puto. Para trás. Filhos da puta, capaz de meter nojo como ao caralho. Quer dizer? Olha, puto. Entra onde? Ok. Mano, como é que eles estão por trás, caralho? Ainda estou a entrar no jogo, meu. Tenham calma. Opa, como é que uma certa sem tomar? Espera aí, deixa-me tentar entrar na área do chupa então. Já estou entrando. Já matei. Ai, ai. Ai, mano, ai, agora estava com um calling card default e com o emblema default, mano. Pensava que tinha perdido tudo. Mano, olha, eu estou-me a passar, é esse por trás que me matam, caralho. Oh, tá muito jogador na sessão, o que é? Muitos players. Que marinho! Eu também estou muito longe. Espera aí, deixa eu ver. Já está. Não é para este gato que é, mano? Está a entrar. Estou a entrar, calma. Isto está cheio. Tenta entrar, tenta. Oh. Tenta entrar.
Se isto despachasse. Oh, diz que eu não consigo dar, João. Olha, eles até jogam bem. Mal. Até joga bem, Jogam bem bem. mal. Liguem alguma coisa quando tiver aí algum espacinho para poder entrar. Agora vou colocar a arma. Eu acho que só vou conseguir entrar depois dessa Estás a jogar partida, de só vou Lox, conseguir era? entrar no Marem. lobby. Ah, Lox Tenho tens que outra treinar lá. muito, mano. Lox é bem difícil. É. Matei 3. Tinha que ser certo, senão estou fodido. Mas foi com a sniper ou foi a castada? Quem? É. O Fábio é irmão do Diogo. E a do meu. Do Narcos. Pô, então Ah. vou levar na pá. Eu não, porque eu estava em casa dele, do meu irmão, e o meu irmão disse para eu jogar o WW2. Eles pensavam que eu era o Fábio. E depois disse que era eu. E depois eu disse, foda-se, jogas melhor que o teu irmão. E eles são patos como o caralho, mano. E aí é do clã deles. Ah, estava mal afastado. Estamos a jogar bem, Oh, Ricardo, olha o meu score. Ah. Não, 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 minha caixa, olha aí a minha caixa! Que é que tá. Oh, mano, e onde é que eu fui nascer, mano? Fucking pussies, mano! Ah, me estragaram a machine! Olha! Não! Já estou aqui no lobby. Ei, Eu vou tentando caraças! entrar na Sérgio. Oh, mano, vamos perder esta merda por causa da metralha. Apanharam a minha porra da metralha. Ei, market! Oh my god! Estou a jogar muito, oh Ricardo! Não me passas à frente, amigo! Preciso matar 5 de Lightning Strike. Foda-se, 3 contra 1, tá bem. Oh, mano, fuck off. Oh, mano, como assim este gajo manda um tiro de outlaw assim?
Oh my god! Oh, foda-se, não vai! Já não é. Mano, ok! Tiro certeiro, não morre! Foda-se, falhei a merda do tiro. Ah, pô, caralho. Chupa! Ah, foste. Fuck off! Exatamente. Vai para o caralho. Oh my god, it market. Ai, já estava teu sono. Não, não joga, não faz nada. Ah, um do lado e um no outro, obrigado. Ah, ah. Ai. Filha da mãe, nem te vi. Oh my god. Oh mano, como é que a gente perdeu? Oh mano. Não sei. Sou eu! Ah, não sou nada. Vai. Como assim? Oh mano, como assim? Ei Marinho, nem tira a mira, foda. Ih, oh my god! Olha, onde está lá? Pimba! Ei, oh Marinho, foi mesmo a noob, Marinho. Ah, pois. Ah, o Mario matou 3, que a mira está sempre posta. Está tudo na mira, vai tudo aí. Oh mano, eu joguei tanto, oh puto, eu matei 4, my friend. Também mataste 4, seu cabrão. Agora vou fazer a pro play, deixa estar. Se o seu vão me roubar. Ainda não acabou o partido. Oh mano, eu desperi. Ai, 3 lado esquerdo. Como é que está um gajo atrás de mim? Podem me avisar? Vão todos pelo mesmo lado. É um já cheira com o dos outros, meu. Oh mano, e manda-me 2 tiros certeiros, caralho. Ah. Não dá para entrar, ou Sérgio? Não, não estou conseguindo. Mano, por trás, cacetada! Oh, mano, não vale a pena. Oh. Ah, bem. Olha a vida! Não dá, isto não dá. Estou a tentar e não está lá. Calma aí. E eu estou a tentar entrar, isto não vai. Oh mano, oh. O jogo está no gol. Isto não está a dar, mano. Isto não está a dar. Ah. Oh mano, não, isto é tiro. Ah, não, isto é tiro cagão. Play, mano. Não tem nada a ver, mas. Ok, isto não está a dar, mano. Isto diz que o lobby. Não dá para entrar no lobby, o que é que é?
É, não consigo entrar. Ah, então olha, vou jogando aí sozinho. Olha. Não estás? Foda-se, olha o tiro cagão, ó puto. Cuidado que eu estou aí para a Não tem, não nossa base. chapa, eu. No caso. Ó puto, eu estou a dizer que estou na nossa base, caralho. Ah, foda-se. Aqui está toda a gente do lobby, mano. Está tudo com medo. Pronto, já vem mais gente. Pronto. Machado aí. Que foder. Castada também eu, cona de merda. Caralho, que ela me está com buraco. Aí atrás. Não é sniper, caralho. Foda-se que eu tive alguma vez. Jesus, puta que pariu. Oh, filha coitado. Da puta acampada, cara, quer ver se tu esse visse tio? isto. O gajo ali todo perdido. Ai, Jesus. Foda-se, castadas, mano. Eles ganham só com castadas, mano. E o teammate não o vê? Oh, caralho. Onde é que ele está? Olha o outro. Então, meu puto. Então, meu puto. Então. Ah, tá, meu puto. Já é a segunda nesta partida, mano. Oh my god. Cagões de merda. Olha, quer ser outro, quer ser outro. Olha. Não, não, gajo. Ah, foi. Ia tentar trollar um, veio o outro. Depois o outro percebe-se também. Caraca! Deixa cá na matoma, vai que mandaste. Ai que susto! Tem aqui outra. Bem, eu faço um jogo, eu vou ali fumar um cigarrete. Ai tá o meu puto! Ai tá o meu puto! Essa gente anda todo muito perdido, mano. Ai ai. Eu vou o que é isto? Está bem?
Isto tens de clicar, te despede e depois R1. O botão grande do touchpad, estás a ver? E depois é R1 que faz isto. Quer dizer, se disparas aonde? Tu disparas no R2 ou no R1? Ah, então pronto. Olha, é, o gajo que tu. Este é. Tem aqui uma caixa toda perdida. É minha. Pronto, ok. Teammate, meu. Está bem que o gajo estava à minha frente, mas não era preciso me matar. Estava lá. Pera, será que eles saíram todos? Não. Ó, oh, drone squad. Drone squad no campo. Ó, oh, quitaram todos. Que susto. Calma aí. Ih. Que susto. De nada que gastou, meu Deus! Oh, os timas limpam aquilo. Ai, Jesus, entrou 4 do nada. Pronto. É, tá. Estão 2 em cada spawn. O que é que eu faço? Fico a olhar ali. Ah, panos estão, tenho. Mesmo assim, tenho 1º. Não mato ninguém, mas tenho 1º. Olha que lindo. Olha, este é o outro. Não faz nada. Sou este. Até lhe tenho de dar um nome. É o António. Toma, puto. Olha. Ah, pronto. Olha, olha. Tenho aqui um gajo todo perdido. Olha, estás a usar Ghost? Porquê que estás a usar Ghost, Nico? Nico, onde é que estás? Toma, puto. Tchau. Elas mantêm assim filhinho, olha. Tchau. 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 Bom, bom. É, eu só matei um. Tá bom assim. Ainda fiquei em primeiro. Não matei ninguém quase a partida toda, mas fiquei em primeiro. Ah, fui eu. Agora os gajos fizeram em filinha. Agora fizeram filinha aí outra vez, olha. Olha este lá, é mano. Depois foi logo calhar a cena em noite. De noite. Oi. Olha jungle, a sério, jungle.
É, já me roubaram a coisa e tudo, olha. Pelo menos tenho. Eu já estou numa. Em jungle. Por causa, se tu entrares, chegas no time deles, mas. Podes entrar. Espera, não entras, não. Espera. Não entras, moço. Foda-se. Pois não, parece. The lobby is not Chernobyl. Olha-me este shield. Olha-me este shield todo perdido. A gente tinha um sítio mais podre para meter um shield ali. Olha aqui um mega jump. Vinha um gajo mesmo. Oh, da outra vez, tipo, vinha um gajo dali e vinha fazer isto. Eu saltei tipo assim, matei. Ah, eu pensava. Eu ia meter balas, mano. Ia meter balas e parei aquilo do nada. Calma aí, deixa-me meter o vídeo na pausa, pronto. Yoink. Espera, mas eles entraram mesmo? Não. Estás a jogar na selva? No jungle? Para lá aí, está 51-41. Ai. Deixa estar. Fica à tua espera depois. Moço, mas eu já estou a jogar numa. Está uma à metade. Oh meu Deus, mano, eu tenho gosto para alguma coisa, mano, é para eu aparecer no mapa. Jump shot. Olha, limpei um gajo, estava ali deitado, mas olha. Olha, ia meter balas outra vez, meu. Olha, sai daí, pá! Espera, tem aqui um gajo. Não sei porque eu estou a avançar muito, tenho o pressentimento que vou morrer costas, mas. Ah, vai jogar controle. Esconde aqui no cantinho. Ah, tá. Oh, meu. Eu tenho o EV, o gajo está parado e não passa no coisa, no GPS. Agora vais passar. Quer tu queiras, quer não. Jesus, olha a manada toda aqui. Espera, aquilo era um gajo? Ou era um sensor? Era um sensor. Carlos, estou com medo. Matei-o. Matei-o. Espera, não! Mandei mesmo, não estou nem aí. Tchau. Pou, pou, não mata ninguém? Pronto. Oh, pronto. Não mata ninguém então. Olha, já que também acabou, olha. Que se lixo. Que se lixo o Lightning Strike também, olha. Não mata ninguém, olha, também não quer saber. Só estou a usar mesmo por causa da missão e tudo. Oh, ratatata. Oh, ratatata.
Cancela, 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 cancela. Opa, opa, opa. Caralho, que borrão. Agora olha, grind. Não dá para fazer mais uma, ou seja, como é que é? Ah, mas vais fazer a missão diária? Quem está aí a divertir aí com o microfone, não? Ele estava a se divertir. Vai, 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 pode mandar, pode mandar, pode mandar. Olha, vê. Olha. Todo contente. Solta, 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 solta. Caralho, velho, tá muito chato esses dois guardas, velho. Ele está todo contente, ó, cara. Nossa, vai, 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 pode ir, pode ir, pode ir. Prepara pra cancelar já, porque. Tem que fazer mais um pouquinho aqui. Ó, vou segurar o máximo que eu posso aqui. Vou segurar o máximo que eu posso. Aí olha-me os outros. Carlos, olha o time dos outros. Para lá. Tu é como é do Dunners. O Dunners é nível 1000. Tu com o mundinho dele. Tu não, eu tenho. É pai. É o pai. Tenho medo do escuro. Olha-me aquele. Matei um gajo. Eu nem sabia que era um gajo que estava ali. Calma. Tchau. Ok. Tchau aí. Não! Oh, Dunners, pá, Dunners. É, puto, ele tem. Eles têm cão e torque. Tchau. Mas esse gajo está ali a fazer o quê, acampado? Ai tal, sou nível 1000, mas depois gosto de acampar nos cantinhos. Olha, já que me destruíste o assault pack, também destruí o teu. Pronto, já destruí o teu. Pois já é. Oh, o gajo está ali acampado, ali no meio. Olha, sabes o que é que eu vou fazer? Eu vou ficar assim, assim. Pera, estava um gajo dali, ó, oh, este gajo estava ali também, morreu. Tchau. É, parece que eu estou hoje embora. Espera aí, mas espera só um bocadinho. Espera aí, ô Sérgio, tu entras já. Não, vou pagar já por uma coisa. Já está a dar, Joen, calma lá aí. Depois foram para ele pedir a jogada que eles fazem. Oh, isto não sei porque isto não está a querer entrar. Pronto, já entrei, anda, dá-lhe. Ah, pois, mas vocês vão certos. Mete-se ainda, mete-se, faz favor. Olha lá, Sérgio, foste comprar a cejinha.
Ai, um funk. Anda logo. Anda logo. Madagascar, olha. Foi logo este mapa. Olha, deixa-me ler aqui o livro. Olha o livro, olha a Bíblia. Ai. Tá pegando fogo, bicho. Tchau. Olha, mesmo lobby. Tchau. Tchau, tchau. Pronto, tchau. Tchau, tchau. Ai. Sniper. Já estás indo no shareplay, Carlos? É, puto, mas olha. Eu fiquei só a clicar no R2 a pensar que era uma metralha normal, olha. Oh, fogo. Agora temos ali um gajo ali acampado. Já com o IV. Oh meu! Cristo Redentor. Olha. Pode aparecer, amigo. Eu sei que ele estava ali, né? Como é aquele gajo? Calma lá aí, calma. Eu venho já. Não, não, não. O meu boss está a tentar ligar o trapilho aí e não atende, que amanhã tem que começar cedo. Venho já, venho já. Que? E agora estamos dentro do avião deitado. Estou aqui a senhora aqui dentro sentada, deitada a cama. Mas depois disso, olha-se para o olho, mas eu pensava a fazer.
E depois tu pensas que estás no dia deitado. Isso mesmo! E aqui no quadro. Eu acho que prefiro os outros óculos. Os outros são mais. Let's go Alcatraz, my friend. Do you know what I'm saying? You understand? Isto tem marca, isto é da marca da loja mesmo. Yeah. Marquei os teus. Hã? Eu tenho que... Ah não, lá dizia a marca, mas eu não vi. Ei, eu amanhã passo para ali e vejo. Acho que não. É a marca da loja. Specsavers. Aí já começou, caralho. Já me deixaste tomar, foda-se.
Certo, pai. Usa o PVC para trás de mim. Ai, o caraças, puto. Deixa. Come on, mate, help me, man. Thank you very much. Thank you.
Deixa, mano. Filha da mãe, matou-me. Foda-se. Diz, amor. Que é? Se este meu velho, eu ouvi-te a chamar-me. O que é isso? Olha aqui. Que? Blackout. Eu vou fazer. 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 Eu vou fazer.
Circle collapsed imminent. Get to safety. Deixa acesa. Tá quente, tô ouvindo. Ah, pensava que era de mim, mano. Oh, but fuck you, bitches. Ok. Eu, foda-se.
O jogo é. Gás, matou-me foi neste. Morri agora porque pensava que era da minha. É blackout. Não, isso. Isto é um. Coisa. Tens 3 vidas. Tens 2 vidas ou 3. E depois. Nasce só te abrir. Três vezes, só tens 3 vidas para nascer. Depois, a vez. Pode nascer. Caso tenha coco azul, sangue abre e vais para. Ué. Parece para baixo. Balas. Tenho balas para esta, mano. Eu sei que vou morrer, mano. Ei! Ih, tô cheio. Olha se até ganhou este jogo, Tiago. Não. Oh, acampado. Chupa. Ganhamos. Ganhamos. Toma. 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 Matando aqui o quê? Matei para um 7. 2, matei 2, matei 2. Então, mas ganhamos. Campado o quê? Isto é Alcatraz, tia, cala-te. Lá para vocês serem empates. Ganhei! Vocês dois ainda vão apanhar uma chapada. Eu.
Já, por isso é que tem medo de teaser. Eu me meti a fazer um chão. Muito fácil, amigos. Amigos. Tá. Eu ganhei isso. Sou melhor que vocês. Chupa uma pio. Macaco. Pato. Ah. Nem lembro. Sei lá o que é que diz. Queres ganhar um jogo, Tiago? Só tens que ir sempre para aqui. Para aqui. Se fizeres sempre aqui, ganhas o jogo. Foda-se, fiquei talado, vá para o caralho, filha da puta. Foi tu, mentiroso.
Foda-se, vai cagar, filha da puta. Chupamos, tia. Chupamos. Morreste. Depois morri. Ah, alguém está no chão. Já perdemos. Oh, que anda caga nesse logo. Olha, vai aqui uma caixa, vai aqui uma caixa. Não sei porque é caixas aqui. O que é que foi, tio? Olha a caixa, vai aqui ao pé de mim. Não. Olha a caixa. Olha ela aqui. Aqui, aqui. Olha para isto. Ainda esconder isso. Ali outra caixa. Ali outra caixa. Filha da mãe, seguiste, filha da puta, matou-me. Seguiste, quebra, morri. Foda-se, pato do caralho. És um cancro, mano. Boa. Eu tento roubar a minha cena. Chupamos.
Isso mesmo. Filha da mãe. That is mine, bitch. Filha da mãe, era só eu. Ah, afinal, Tiago, fiquei em segundo.